Fala galera, tudo bem com vocês? Esse vídeo eu estou trazendo para vocês uma nova série aqui no canal de Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3, que pra mim é um melhor jogo de Dragon Ball que já criaram, né? Então vamos começar. Deixa eu pensar aqui, por que eu tô trazendo o Dragon Ball? Porque Dragon Ball foi o melhor anime de todos, ainda é, né? Vamos jogar então. Dragon Story. De cenário. Saga do Saiyajin. Vamos lá. Só não ligue se eu perder, porque eu não sou muito bom. Eu já zerei, só que faz tempo. Esses Loading que nós quebrava os dedos clicando X, muito foda. Lutar contra o Raditz. You know why I'm here. Give me back my son. So, you defy your own brother. I don't have a brother. Vamos lá, pessoal, então. Matar o Raditz. O desgraçado. Aff. Não, para aí, cara. Volta aqui. Como que joga? Não lembro mais. Aí, vai, cara. Também sei fazer isso. Clicar R3. E cliquei L3, nossa. Vamos com o Piccolo então. Ih, desgraçado. Vem aqui. Morra. Ai, cara. Vamos lá, com o Goku agora recuperado um pouco. Não pare, cara. Muito chato esse poder. Vai, Kaioken. Você precisava esse ataque pra ganhar. Da onde o Goku tem Jinkidama se ele nem morreu ainda? Desculpa aí, pessoal. Tô com gripe um pouco. Goku, do you have any special attacks I don't know about? Sorry, can't say I do. Muito ruim isso pra clicar aqui. Ainda mais falando. Aí vem. Aí, acertei. Vou matar ele logo. Fazer de novo aqui. Ah, não deu. Esperar ele vir pra cima. Vai, certo, certo.
Aí, acertei, mano. Não sei como que ele tem Genkidama, mas é o começo da Genkidama. Vou matar logo. Desgraçado. Ah, já começou assim, então. Opa. Vai, certo. Aí. É três de novo. Aí, vamos fazer o poder. O poder é muito foda. Aí, matemos. Acabou. Vamos pro próximo, vilão. É o Nappa agora. E é um pouco mais difícil. Pegamos meu Zenia, desbloqueamos uma luta e vamos ir. Salvar, né? Prevenir sempre. Termina de salvar. Olha lá, a nova batalha. Contra o Nappa. Agora com o Nappa vai ser mais difícil. Mas conseguimos ganhar. Demora um pouco, mas vamos conseguir. Pior vai ser o Vegeta. Vamos matar lá o Tenshin, né? Vamos lá. Sai. Muito difícil lutar contra ele, não deixa. Ó. Ele tá morrendo, o Tenshin, né? Vai vir, ó. O Gohan ou o Caos? É o Caos. Ih, já chegou morrendo. Ai, que poder ruim. Aff. Agora ele vai explodir. Acho que é agora. Bem igual a história original do anime. Vou matar ele agora. Pixe, já se irritou. Desgraçado. Ah, mais um poder, mais um poder. Uma carrega especial. Isso. Aí. Ih, morreu. Que vem agora, eu acho. É. Agora se irritou. E essas cenas que sempre quebravam os controles da gente. Ainda quebra. Ih, caraca. Sai dessa. Cadê o Goku que a gente precisa dele? Piccolo também, se ele ajudar.
suja. Aí. Agora sim quero ver. Não, o Pico vai morrer agora. É. Ele protegeu o Gohan. Agora Piccolo morreu. E agora o Gohan ficou com raiva. Irritou o Gohan agora. Fazer um especial dele aqui, vamos ver. Aí, acertamos. Isso aqui não é de errar. Voltei, pessoal. Deixa eu ver um piá aqui me chamar. Essas pessoas que ficam chamando no meio da gravação, né? Agora o Goku chegou. Vamos ver o que vai acontecer. Sei lá. Acho que eu vou ganhar. Agora a parada ficou séria, Napa. Volta aqui. Volta. Graça, volta aqui. Ó, falando ali que o Goku tem mais de 8 mil. Muito foda. Essa frase. Ai, merda. Usei junto com ele. Aí, acertei primeiro. Goku é. É o cara. Vamos lá atrás dele. Ih, acertei o ar. Oh, não, não vale a teletransporte, hein? Volta aqui. Você vai morrer. Tava batendo o Gohan. Matou o Piccolo, o Caos e o Tenshinhan. Vai se ferrar agora. Bota Jink dano nele. Acerta. Ih, errei. Merda. Ok. Não deu tempo. Aff. Muito chato essas coisas. Aí, ganhei dessa vez. É pra finalizar. Vai, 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 vai. Vem aqui na... Pá. Aí, acerta. Aí, vai morrer. Quer ver que vai faltar um pouco só? Aí, morreu! Ganhamos então. Pede 500. Pronto. Só um. Yes. Travando, travando, travando. Foi mais de novo. Então, pessoal. A próxima luta eu vou deixar pro próximo vídeo, se vocês quiserem, né? Se vocês quiserem que eu continue essa série, deixe que like maroto. Uns 10, uns 5 likes tá bom. E eu continuo essa série, vou enfrentar o Vegeta. Então minhas redes sociais estão aí embaixo. Me siga no Twitter, no Instagram. Meu Snap vai estar aí embaixo e tem a página do Facebook. Valeu, falou, até mais!